Bom dia, Santo André, bom dia Cariri, bom dia Paraíba, bom, bom dia a todos os amigos e amigas. Aqui ligado, hoje nós estamos transmitindo pelo canal, é, pelo Facebook, né? Que o nosso Dialogando com a Selma Araújo, certo? Deu um pequeno problemazinho aqui no canal YouTube, tá? Mas é um prazer muito grande a gente estar de volta hoje, nesse sábado, para conversar com você de casa. Trazer assuntos super importantes, pessoas super importantes para conversar conosco, sempre com temas relevantes para você, para todos que nos acompanham, a você que não acompanha ao vivo, mas que depois é, você acompanha todo o conteúdo gravado. Então, este sábado, 14 de outubro de 2023, estamos de volta aqui pelo canal da TVSA, sempre fazendo o um convite para você se cadastrar, se inscrever no nosso canal YouTube, tá? E hoje com certeza teremos uma, um momento super importante porque vamos também falar de um tema relevante que é falar sobre o, o tubo rosa, né? Um tema que tem de interesse das mulheres, né? De todo mundo pode nos acompanhar para ficar ciente do o tubo rosa, como é que acontece, como é que é, lidar todo esse trabalho dos municípios, as secretarias é, de saúde dos municípios Qual o objetivo, porque é, surgiu este mês dedicado especialmente às mulheres Então assim, hoje é um dia super importante da gente conversar Uma, uma semana que, é, que teve o dia das crianças, né? dia 12, amanhã dia do professor Então uma semana de datas comemorativas super importante para todos nós que somos pessoas, somos sociedades, né? somos é, pais, somos é, profissionais, então é um momento comunicadores, então é um momento ímpar, para que possamos também parabenizar a todas as crianças né? e que é o futuro, né? presente e futuro da nossa sociedade, da nossa humanidade, como também amanhã dia 15 é o dia dos professores, né, dos educadores, então esses profissionais. Um forte abraço, né. Nós somos profissionais da educação, então um forte abraço para todos os professores e para conversar conosco hoje nós temos é, profissionais, pessoas amigas aqui de Santo André que nós vamos dialogar até hoje. Vamos passar um minutinho, uns 10 minutos para descontar o atraso de hoje, né? Hoje foi atrasado um pouquinho minuto, alguns minutos, teve alguns reajustes, né? mas é que bom que estamos aqui já com muita gente nos acompanhando, deixando aí o seu bom dia, deixando o um abraço, né? Fernanda Araújo, deixando um abraço, um bom diálogo para todos. Fernanda é, Maria, de, é, Maria de Jesus Moreira também. Que Deus abençoe a todos vocês. Margarida Nunes. Então, muita gente aí já deixando a mensagem aqui no Facebook, né? E muito obrigado mesmo pela companhia de todos vocês. Então, nós vamos conversar aqui hoje, já se encontra aqui no nosso estúdio, né? Para participar da nossa bancada. Nós temos o, é, é o vereador, né? É o Rosenildo Alves, ele, ele é secretário de saúde do município, secretário de finanças do município, né? Então, é uma pessoa, enfermeiro também, uma pessoa super experiente na área é, da saúde, que vai conversar conosco, né? Ele foi convidado, aceitou o convite, está aqui conosco. Também nós temos aqui na bancada, para conversar conosco, a vice-prefeita do município de Santo André, Selma Patrícia, enfermeira, ela também que já foi vereadora deste município. Então, assim, é uma pessoa que vai conversar conosco aqui nessa manhã, deixar sua mensagem, deixar sua aprendizagem e vai ensinar muito a gente hoje nessa manhã. E também conosco nós temos é, a Denilda Messias, ela é presidente do sindicato dos trabalhadores rurais aqui do município de Santo André, certo? Uma uma mulher forte, guerreira, né? Que também ela teve o câncer de mama e vai dar seu depoimento. E vai conversar conosco, mostrar é, tudo como aconteceu. Então assim é um diálogo, uma manhã de muita conversa e de já, já agradecendo a todos é, que estão tá nos acompanhando, deixando a sua mensagem. Daqui a pouco a gente vai ler todas as mensagens, né? E vejo quanto eu esqueço alguma mensagem, porque a participação, graças a Deus, é, é grande, né? Temos uma audiência relevante. Muito obrigado mesmo. E vamos aqui já abrir a câmera. Para o que vai dar início a nossa conversa, para fazer as suas considerações iniciais. É o secretário, vereador, é secretário de Finanças, secretário de saúde, vereador, enfim, enfermeiro. É, quer dizer, enfim, é um amigo que veio conversar conosco, né? É, trazer a sua a sua experiência, a sua mensagem, tudo isso para nessa manhã. rosindo Alves, muito obrigado por ter vindo, ter aceito nosso convite, quero agradecer a você. Tá certo? E esse momento é para suas considerações iniciais, abraçar esse povão que está aí nos acompanhando a partir de agora. É, bom dia, Anselmo, bom dia aos ouvintes da TVSA, né, acompanhando diretamente pelo Facebook e logo mais pelo YouTube, né, vai ficar gravado aí, certamente vai estar disponível também nas redes. Cumprimentar. Patrícia, né, a Denilda que está aqui também conosco, Ivandro ali nos bastidores cuidando de tudo, né? E a população de Santo André de uma forma geral, né? Dizer que é uma satisfação a gente estar aqui nessa manhã contribuindo com algumas informações, né, importantes sobre a questão da prevenção de câncer, né, e trazer informações que de fato sejam relevantes para a nossa sociedade. Cumprimentar também os amigos conhecidos do Cariri como um todo. Muito bem, aí a fala do, do enfermeiro, não técnico enfermagem, né, técnico enfermagem, Rosenildo, amigo nosso que veio compartilhar hoje sua experiência, as suas orientações, e agora vamos conversar com Selma Patrícia, ela também é conhecida como Patrícia de Doutor Osman. Patrícia, seja bem-vinda ao nosso Dialogando aqui pela TVSA, hoje transmitido pelo Facebook. Bom dia, Selma, bom dia a Ivandro, né, que está aí na parte da tecnologia ali né, do, dos bastidores ao secretário Rosenildo Alves e a nossa amiga Aldenilda né, que também vem contribuir para que isso possa trazer mais informações e a importância de tudo que a gente vai debater que é sobre o Outubro Rosa e parabenizar a todos né, que estão aqui, como o secretário mesmo falou que a gente possa contribuir de certa forma diretamente ou indiretamente para a sociedade e agradecer aos ouvintes, né, a toda a região do Cariri, aos filhos de Santo André. E estamos aí, professor Anselmo. Muito bem. Agora vamos conversar com a Denilda, tá certo? Ela também vai deixar suas considerações iniciais aqui, abraçar também todo o, todo o público. É uma manhã de muito diálogo mesmo, de muita conversa, de muito bate-papo falar sobre o, o tubo Rosa. Então, assim, é um dia de falar sobre saúde. Você, mulher, vai espalhando aí o link, vai compartilhando, vai conversando aí com os amigos, com as amigas, porque todos os sábados, sábados nós temos esse encontro educativo que a gente fala sobre diversos temas. Então, Edenilda, é um prazer recebê-lo aqui nos estudos da TVCA, você que veio hoje conversar conosco, compartilhar sua vivência, sua experiência Como pessoa, como a mulher guerreira forte que venceu o câncer de mama. Então, bom dia. Esse momento inicial é para você fazer o cumprimento para todos os nossos internautas que estão nos acompanhando agora. É, muito obrigado por tudo, Anselmo. E o meu bom dia a Ivandro, que está ali na tecna, a Anselmo, a Nildo e a Patrícia, que aqui se encontra presente, e a todas as pessoas que estão nos ouvindo nesse momento e de modo especial a todas as mulheres que já foi diagnosticada com esse caso, né? E também mando agradeço aqui a Anselmo e a Neudo pelo convite. E para mim é uma satisfação ter dado vir dar o meu depoimento de uma coisa tão séria que foi uma vitória muito muito desejada, né? Que foi uma vitória de, de muita gratidão a Deus, e hoje eu estou aqui para dar o meu depoimento e deixar as a umas seguranças para todas as mulheres que já foi de, diagnosticada com esse caso e que as, as que tá em tratamento e as que vai começar. Estou aqui hoje para dar essa segurança a elas. Muito bem, isso é só o um começo, só o um início de conversa, certo? A Denilda já fez agora as suas considerações iniciais, aqui agradecendo Simone Araújo, Patrícia, Adenildo e Rosenildo. Tem muita informação para a saúde da comunidade. Seixa se Silva também tá deixando parabéns, Anselmo. Hoje tem. É, hoje tem. É, fala, ferras, Feras, é feras, muito bem. É a galera aqui, Simone mais uma vez, deixou parabéns a Denilda pela sua garra de luta na busca da cura do câncer de mama, é um desafio grande na vida, mas você é um exemplo de superação Maria Sônia Vieira, bom dia a todos é, será um excelente bate-papo com certeza, Simone deixou uma outra mensagem aqui, uma manhã de informações, de esclarecimento para a saúde tem mais? Sônia Silva deixou bom dia a todos, estou assistindo aí Simão também deixou aqui outra, outra mensagem, boa, boa entrevista aos convidados, outubro rosa é um tema super importante para ser dialogado é, Selma Oliveira ah, Selma, deixa aqui Patrícia, deixou bom dia todo aqui, Fernanda, então pessoal é isso que nós hoje já falamos aqui, né, da introdução aqui do nosso tema é, o outubro rosa é um tema importante, né, para que é, a comunidade é, fique ciente, o que é que significa, qual a importância, quando devemos procurar, por que iniciou, por qual objetivo. Então isso é muito importante, né? Mas antes de entrar no detalhe ainda, é, Rosenildo, é importante também que tem. Eu falei um pouco nos detalhes, né? mas uma breve, um breve, é uma biografia rápida aqui, né? Porque tem pessoas de vários lugares nos acompanhando, de outros estados, né? você sabe que não tem fronteiras, fronteiras a, a, O nosso diálogo aqui é através do Facebook, através do Youtube, né, então muita gente acompanhando, muita gente acompanha depois, mas assim um breve quem é Rosenildo Alves é essa pessoa que está hoje, a semana disse que é vereador, foi eleito é secretário de enfermagem, né? e tem esse grande é, desenvolvimento aqui no município de Santo André, e com certeza qualquer um de nós, em qualquer lugar que esteja fazendo, desenvolvendo, tem desafios lá de criança até hoje. Como você faz um breve resumo sobre esse desafio para você representar tanta coisa hoje em Santo André? Bom, pessoal, é... eu sou filho natural de Santo André, né? então. Tenho minhas raízes aqui... Nasci no sítio Caraçá... Para ser mais, mais preciso... Né? Em 93 a gente se mudou para o sítio Roçado do Mato... E de lá para cá começou a minha vida é, profissional... Né? Iniciei na verdade como professor... Né? Lá na, na escola do sítio São Félix... Né? Então foi um desafio para mim... Porque naquele momento quando o Dr. Marinho... Então prefeito... Juntamente com o Neguinho na época fizeram um convite para mim ensinar eu disse meu deus eu vou ensinar se eu ainda estou ainda fazendo o ensino médio mas enfim foi um desafio né um desafio enfrentado naquele momento inclusive a gente dividia a sala era na época do muito seriado professor e aí era várias turmas no mesmo no mesmo espaço e a gente tinha que dividir o espaço né eu e Júnior, de Rival a gente tinha que dividir o mesmo espaço para a gente poder trabalhar com essas crianças né? Então, a gente começou lá, depois fui ser agente comunitário de saúde, né? E foi aí onde eu entrei de fato na área da saúde. Né? Então, é isso em e do, 2001, né? Então, fiquei por um período na, na saúde como agente depois fui para a Secretaria de Assistência, depois em 2008 eu já passei para a Secretaria de Saúde, que foi na época que que o doutor Marinho precisou, precisou não, foi candidato e acabou que teve umas mudanças de secretaria e me colocaram como secretário de saúde naquele momento. E aí foi o início de entrar de fato na gestão pública, né? Então a gente iniciou na gestão pública de lá para cá. É, a gente foi crescendo. Eu entrei, fiz um curso na área da de, de, de enfermagem, de técnico de enfermagem, né? Então Comecei a fazer provas de concurso, passei no concurso de livramento, passei no concurso de Gujão, hoje eu sou efetivo no município de Gujão também. E de, na gestão já da prefeita Silvana, né, na época, a gente é, assumiu a Secretaria de Finanças nos dois primeiros anos de mandato dela, e em seguida eu fui para a Secretaria de Saúde. E lá fiquei até o final do mandato da prefeita, e aí segui a carreira política, né, entrando como vereador. Né, estando aí na vereança também, licenciado nesse momento, por conta, por questões da, da própria do próprio grupo, né? Então a gente foi para a Secretaria de Finanças, estou lá até hoje e estou nessa luta, né? E agora, para terminar de completar, entrei na Secretaria de Saúde também, né, para ajudar o, o prefeito Edgley nesse sentido, né, no momento em que a gente precisava fazer algumas. Alguns ajustes na, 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 nos setores, e aí assumi o desafio de, tar, de estar em duas secretarias, que eu digo a você, não é fácil, né? a gente vive numa correria, porque assim você tem que cuidar do financeiro, cuidar da parte da saúde da população, e é um pouco complicado, né? é desafiador também. E nesse meio tempo eu ainda fiz uma graduação né, na área da administração, sou formado em administração. Né? e agora inventei de fazer uma nova licenciatura, né? agora na área da educação. Então, eu não sei o é que isso vai dar, mas estamos aí na luta. É, muito bem, portanto é só o início de alguma história da, da vida do profissional aqui, que está conversando conosco, Rosenildo Alves, né? e vamos agora para, que com certeza em outros momentos você vai vir especificamente falar de outros temas administrativos, da Secretaria de Saúde, de Finanças, né? também do município de Santo André, mas vamos deixar para a próxima esse outro detalhe aí. Agora vamos falar com a Patrícia. Patrícia até tem a história. Patrícia de Dr. Osmar um pouquinho. Patrícia, só um breve resumo aí para que aquelas pessoas que estão nos acompanhando, que não é de Santo André, né, da de todo o Nordeste que está nos acompanhando, possa entender quem é a Patrícia que está dialogando hoje aqui na bancada conosco, falando sobre o Outubro Rosa. É... Parabenizar aí o secretário, né, pelo seu currículo aí, né, que sirva de exemplo para muitos outros jovens, né. Bom, falar de Patrícia é, Patrícia vem de uma família, né, de 12 irmãos e nasci na, no sítio Ilha dos Caibos. na época meu pai era morador de Sebastião Coutinho, depois a gente se deslocou veio para Ramada, que morar com Dário Nunes, na época esposa uma tia minha e depois a gente meu pai conseguiu comprar, se estabilizar, né? comprar um sítio e a gente veio morar na Lagoa. E minha vida foi essa: eu sempre fui muito curiosa, né? E eu acho que quando o jovem desperta essa curiosidade, ele tem, e dos casos, às vezes a gente fica dizendo: eu tenho capacidade, eu posso. Então, Patrícia começou como técnica de enfermagem também, secretário, lá em Gujão, trabalhei. Em Gujão acredito aí que se, os 10 anos, comecei jovem, eu, na época ainda não tinha nem idade, tinha 17 anos, comecei como recepcionista e a curiosidade foi aumentando, fui técnica, trabalhei na época na Fundação Hospitalar de Gujão, depois fiz o curso de graduação em enfermagem, hoje eu tenho duas, três pós, na verdade, é, em saúde da família e o GC Emergência e Neonatal e hoje em auditoria. E tentando iniciar a psicologia também, né? Mais uma graduação, porque a gente fica nessa busca e uma coisa vai despertando a outra. Fui vereadora, né? Três mandatos na época também em Santo André. E hoje estou como vice-prefeita. Tenho também o um curso de socorrista, também sou samuzeira né? Manda abraço aqui para os samuseiros e os colegas enfermeiros e tem um curso da American Life que eu estou a qualquer momento posso ser convidada a participar aí dos desastres que acontecem, as intercorrências a nível mundo e são é um cursos que a gente tem que estar se atualizando a cada dois anos Muito bem e qual que é dia desse Patrícia vem Patrícia vem falar também sobre a, a o empreendedorismo das mulheres né que tem um trabalho bacana aqui em Santo André qualquer dia especificamente ela vem falar aqui conosco. É também dessa atividade super importante aqui a mulher protagonista aqui em Santo André você quer que eu fale um pouco sobre ou não não chama a próxima ah, okay. vou então, chamar a denilda que ela tem uma okay, experiência obrigada. aí de muito tempo também na, na, na linha da, da Agricultura né como como é, presidente do sindicato dos trabalhadores rurais né uma breve história como começou essa história sindicato dos trabalhadores rurais de Santo André a Denilda pois bem a Selma eu nasci no no sítio Casa Nova, né? Sou de de dez, de sete irmãos assim tenho sete irmãos, né? E fiquei lá até o, o casamento, né? Quando eu me casei vim morar em Santo André, passei pelo um curso também que é o logo os dois, né? Que era uma pedagogia e fiz esse esse curso e com a mudança de governo aqui municipal aí é, vê a mudança do sindicato também, né? Que era um, uma pessoa de Juazeirinho que exercia esse cargo aqui. Essa... Então, eu entrei na, na, na direção como membro de tesoureiro e depois fiquei na presidência até hoje, né? Onde, onde no início do, do, dos trabalhos, era de uma forma, né? E foi modificando e foi modificando. E hoje eu estou lá fazendo o trabalho do servidor do INSS, né? Graças a Deus, uma longa aprendizagem que eu tive, né? Hoje, quanto previdenciário, eu não tenho nenhuma dúvida, né? De, de um trabalho. É, eu já desenrolo tudo no ditado popular, né? Eu já sei o, o que é, o que não é, se vai, se não vai, né? E até que um dia desse eu recebi uma visita de um advogado, né? que ele, ele disse, eu passei aqui umas longas datas que eu nem lembrava mais, né? E ele, com essa mudança que houve, né? Da gente estar tá trabalhando online, né? Que não precisa mais do, do segurado. E até a, a agência da, da presidenciária, a gente faz tudo pelo, por, por casa mesmo. E ele disse assim, vocês hoje, com o conhecimento que você já tem, com um longo tempo de trabalho, com a aprendizagem que você já teve, você hoje tem mais conhecimento de que algum servidor do INSS, que tem alguns servidores que é bem ativo, tem outros que é devagar, né? E aí vai. E eu... Aí, quando eu sugeri o trabalho, eu tive outras oportunidades, mas divido de ser dona de casa e mãe. Né? Aí eu não gosto muito, fica para Nilda abraçar muita coisa que tem tempo, não deu, <laughs> e eu fiquei por aqui mesmo. Mas eu sou muito feliz com o que eu faço e com o, o que eu sei, o que eu sou capaz muito bem é, portanto aí uma breve introdução porque em breve também a Denil vai vir aqui falar sobre todo esse assunto da agricultura da sindicato dos trabalhadores rurais mas vamos agora já dando início ao nossa temática o nosso tema de hoje que é o tubo rosa com é, Rosenildo, técnico de enfermagem, Ele vai fazer essa abertura aqui e muitas vezes a, a, a comunidade as mulheres as pessoas perguntam por que surgiu essa campanha né, que os municípios eles adotam, se organizam, faz todo esse trabalho, todo esse, esse processo, essa toda essa mobilização. Então, nesse momento, Rosenildo, eu gostaria que você falasse como surgiu essa campanha nos municípios. É, a campanha Outubro Rosa, na verdade, ela surgiu nos Estados Unidos. Né? Então, é, tudo iniciou lá. E aí, o, os outros países foram copiando a ideia porque acharam interessante. Né, tratar o, o, o outubro rosa, dedicar o mês outubro como outubro rosa, onde você vai trabalhar a prevenção, né, e o cuidado com a questão voltada ao câncer, seja ele de mama, de útero, porque a gente às vezes foca muito no câncer de mama e esquece que tem os outros tipos de câncer, né, inclusive a gente é, é, subentende que o, o câncer ele só acomete mulheres, né. Então, assim, é importante que a gente também tenha essa consciência de que o Outubro Rosa foi uma campanha lá, no, no, iniciada nos Estados Unidos, copiada para outros países. O Brasil copiou a ideia, né, e os municípios, consequentemente, foram adotando a ideia da prevenção, que é o caminho mais, mais curto né, para o tratamento. É a questão da prevenção, então por isso que foi é, lançado, né, de, dedicado o mês, de, o mês de outubro como Outubro Rosa, né, porque o rosa, rosa é, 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 trata-se da mulher, né, então assim, a questão da afinidade, de respeito e tudo mais, então assim, é uma questão bem interessante, né, que é a questão da prevenção mesmo voltada a essas mulheres. É, muito bem, então, se é uma Patrícia, eu, mando, eu peguei essa palavra aqui: prevenção. Patrícia, você vê essa, essa campanha, né, essa mobilização super importante para os municípios, né? É, nesse sentido, para que contribua na, na conscientização das mulheres? Como você pode é, fazer uma reflexão dentro dessa importância, dessa dinâmica que os municípios trabalham? É, professor Ação, a. Fala do secretário Rosenilda é bem interessante que quando ele se fala na prevenção, onde tudo se inicia. A prevenção às vezes a mulher acha que é só indo na consulta, mas ela pode começar fazendo essa prevenção ela própria, que a gente chama que é o autoexame, né, de se tocar. Hoje a mulher tem mais essa voltura. altura, antigamente era tido como tabu, a mulher não conhecia seu próprio corpo, né? Isso aí foi trabalhado, a prevenção surgiu quando ele fala lá nos Estados Unidos na década de 80. Né, com a, a morte de uma mulher, quando foi que veio o boom né, do, do câncer de mama, então as empresas privadas tomaram a iniciativa. Né, começou e hoje inverteu. O serviço público absorveu e a gente vê ainda um déficit nas redes privadas, principalmente empresas, indústrias, que deu um pouco. silenciou o que se iniciou lá na década de 80. O Brasil veio dar início, né, como o Nilton falou, os municípios e estado no, no ano 2000. E a prevenção é fundamental. A mulher se auto-tocando, que a gente chama, que é o toque mamário, que a gente chama que é o toque com o dedo, não é com a unha, é com a polpa do dedo. Outro dado importante, que ela tem que fazer isso no período, geralmente, às vezes elas procuram na, na fase menstrual, que a gente aconselha os profissionais de saúde, que ela faça entre o quarto e o sexto dia da do ciclo menstrual, porque nesse período de início a mama fica densa. E algumas mamas densas, às vezes, elas não conseguem detectar o nódulo, que é o tumor, que a gente é dado o nome de caroço, né, na linguagem popular, que é o nódulo. E nesse toque com o dedo, com a polpa do dedo, que é toque violão, é o piano que a gente faz, que é o... Que é, o é um ciclo, é o aro um... Como é que diz, Nildo? Uma, um círculo de... De fora para dentro, né, até chegar no mamilo, que a mulher pode observar tanto o nódulo, endurecimento da pele. A pele da, da mulher, quando ela tem um câncer que está já bem tardio, a, o tecido mamário fica parecido com a pele de laranja. A gente faz esse comparativo. E, às vezes, algum líquido que surge pelo uma das mamas na parte do, do bico, né, no, do mamilo. Então, o auto toque é importantíssimo. Uma vez ela detectando esse nódulo, é procurar o serviço de saúde para que aí o médico pode prescrever e conduzi-la ao serviço secundário. É, o Rosenildo, a, a, uhum. tem avançado esse a conscientização das mulheres? Você percebe que essa prevenção, mesmo toda a mobilização do domingo, se eu não me engano, é, falou na década de 80... que começou todo esse processo e mesmo com esse tempo, acho que de quase 40 anos, as pessoas têm, têm se conscientizado, têm também é, contribuído eu digo, eu digo contribuído procurado a entender também a, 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 as orientações que a saúde tem todos os anos trazido de, é, é, convidado as mulheres para participar para entender o assunto tem tido essa dificuldade ou tem avançado bastante as mulheres têm entendido é, eu digo o seguinte que as mulheres por si só ela tem a tendência de se cuidar ela é maior elas têm um cuidado maior de, de, de se cuidar. Né? É, é natural delas isso né? Muito embora a gente ainda enfrente alguns desafios Com relação a algumas mulheres que ainda Não entenderam a importância que é A questão da prevenção do autoexame Como a Patrícia colocou A questão de, da realização do citológico Que é também um, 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 um dos cânceres que mais mata É a questão do câncer de útero né? O de mama ele está em primeiro lugar né? De acordo com a, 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 a nomenclatura, né? Mas a gente entende com a literatura, mas a gente entende que a prevenção ela teve uma adesão maior por parte das mulheres, é tanto que elas procuram os serviços né, para se cuidar, para buscar orientação, para buscar entender melhor sobre o que está se passando com o seu corpo. Né? E além do mais, os municípios também têm intensificado nessas questões. É, os agentes comunitários de saúde, eles são fatores, são é, percussores né, dessa ideia de estar tá levando a informação a essas pessoas nas suas residências. Né? Então, é importante que, é, ao receber a visita do agente comunitário de saúde, a quem eu mando um abraço nesse momento, que são os nossos olhos né, na Secretaria de Saúde, eu digo sempre isso, que a gente tem que ter os agentes de saúde como parceiros da, da, da equipe, porque são eles que estão no dia a dia com a população são eles que estão com essas mulheres, então são eles que podem perceber mais fácil a necessidade dessas famílias, né? Então assim a gente sempre tem isso em mente. Então assim as mulheres sim, elas têm procurado o serviço, né? Para para buscar essas orientações, buscar o tratamento de forma adequada, né? Elas têm percebido que o município tem ofertado de forma é, é, gratuita para essas pessoas todo esse aparato que elas necessitam para fazer o tratamento caso elas precisem e aquelas que não precisam de tratamento mas que precisam de um acompanhamento que precisa de uma conversa então a gente tem os profissionais que estão tá lá para cuidar dessa parte né então assim é importante que que elas procurem o serviço nesse sentido não só deixe para procurar no momento que já não tem mais nem o que se fazer quase né que a gente ainda enfrenta esses desafios também né? Nós temos provas vivas no município de pessoas que procurou cedo o tratamento e que hoje estão aí curadas. Né? Nós estamos aqui hoje com a Dona Denilda, que é uma dessas mulheres que procurou que, que viu, que percebeu que tinha um problema de saúde, que algo não estava normal com a mama dela naquele período e ela procurou cedo e hoje ela está aqui curada para dar um testemunho de vida para todos nós. Então por isso da importância da prevenção, por isso da importância do cuidado. Né? Então a gente tem que ter esse, esse olhar voltado para a questão da prevenção e eu tenho dito sempre às equipes. A consulta ela não deve ser feita apenas é, para prescrição, mas sim para cuidar, para tocar, para chamar a mulher e dizer: vamos, vamos ver a questão da mama, como é que está Porque às vezes o, a, a própria paciente, a própria usuária ela faz, mas ela talvez não tenha o domínio, a afinidade para encontrar certas coisas. e o profissional ela tem aquela habilidade, ela estudou para aquilo. Né? então por isso da tá importância que é, ao ir fazer o seu citológico peça para o profissional que está lá examinar a sua mama para ver se tem alguma coisa anormal naquele momento se não tiver graças a Deus né? mas aí fica a dica prevenção é tudo é muito bem Patrícia no caso na fala aqui de, do secretário Rosenildo a gente percebe também que a, a morte ainda acontece por conta da prevenção da, da, do cuidado né é uma morte precoce digamos assim que é necessário ainda, uh, as mulheres ainda despertar, mesmo com todo o processo, com toda a orientação, mas é necessário uh, que elas também sejam conscientes e essa parceria, a saúde, o paciente, a pessoa, a, a gestão pública, para poder o resultado avançar com mais qualidade e eficiência. Também nessa linha, eu gostaria que você falasse que nesse sentido, que percebemos que também a maioria das causas é o cuidado que a, a mulher não está tendo com a sua saúde na questão da prevenção. É verdade, é, professor Anselmo, quando as palavras do secretário é, Rosenildo foram bem colocadas e quando se fala em equipe, que a gente costuma dizer que nós, a gente tem a saúde funciona em, duas, em dois eixos, né que é o primário e o secundário. primário é a atenção básica, onde está aquele profissional que é esse olhar, esse olhar, eu costumo dizer, tipo, rao-x, fazer a anamnese céfalo caudal, né, que a gente usa esse termo que é cabeça ao pé, nesse momento que a paciente procura, porque a mulher, como eu disse, ela procura mais a prevenção, por isso que o índice de descoberta é mais rápido, que quando ela faz fazer seu citológico, é importante também, só não existe câncer de mama, a gente sabe que existe entre outros várias nomenclaturas, vários outros tipos de câncer. E às vezes a gente só pensa no primário, mas vem um secundário, que às vezes surge o secundário quando já está numa fase, numa fase terminal, que ele surgiu, teve o primário para poder ter o secundário, que são as metástases, né? Então, quando se fala em prevenção hoje, a prevenção sendo precocemente hoje o índice de cura é de 95% dados pelo INCA, né? É o centro de referência hoje no Brasil, no país e quando essas mulheres iniciam, hoje a gente tem por, é, documentado 95% de chances de cura. O exemplo aí da nossa, está trazendo seu depoimento, a Denilda aí trazendo sua mensagem para as colegas mulheres e dizer que que elas não se tenham vergonha e não pensar também que às vezes o sistema, eu costumo dizer que o sistema às vezes vem, que a gente hoje fala no ciclo menstrual, é muito precoce. Hoje a gente tem criança aí menstruando com 9 anos, 10 anos, isso é importante também a gente abordar que essa mulher também, quando ela se inicia seu, na parte menstrual é, cedo, essa mulher tende a ter tendência a desenvolver nódulos mamários. Né? E, às vezes, essa, essa jovem, essa adolescente, não consegue detectar por ter uma mama ainda rígida, ainda ela não amamentou. Por isso que a importância, quando a mulher amamenta, o, o, há uma diminuição de ter nódulo, porque essa mama vai ter uma sucção. Então, os... os, os os linfonos, né, que a gente costuma dizer, eles vão estar tá, é, superando os problemas das neoplasias. E quando se fala em cura, é importante que a mulher se procure. Se ela tem dificuldade, às vezes ela não tem a, a, tacta, a técnica correta, que procure o serviço, que procure aquela sua amiga. Às vezes ela está com vergonha, não tem a vergonha, que ainda eu acho que o câncer, muita gente esconde ainda nos dias de hoje, por mais que tenha a informação, a mídia. A tecnologia, mas ainda tem pessoas não são que tentam esconder. Né? Às vezes você vai ver, já tem um nódulo com, sem situação de tratamento. A gente tem um caso aqui no nosso município, né, Nildo? Que a paciente, quando foi ver, já era tardio, por ser idosa também já não tinha mais como fazer esse tratamento. Hoje ela vive no paliativo, Eu acredito que curativo, e a atenção, indo lá ver como é está essa paciente. Por isso que a importância da cura é esse cuidado inicial. É, câncer, hoje a gente tem uma mortalidade de 66 mil, hoje a nível Brasil 280 e pouco, a gente tem 14,28% de óbito. A cada. por ano, a mortalidade 100 mulheres quando ela deixa esse cuidado tardio, porque já o tratamento não, não requer eficácia. Muito bem, é, deixa eu abraçar aqui os que estão deixando as mensagens. É, Adriano Dário, parabéns. Valéria Querubina, bom dia a todos. Adenilda, você é uma mulher admirável. Henrique Dantas, entrevistado de hoje, top demais. Adevanda Mourim, bom dia a todos. Henrique Dantas, bom dia. Sônia Silva, parabéns. A você, Anselmo, e os entrevistados, muito bem. Jonas Marcel, também deixando a sua mensagem, bom dia. A todos parabéns aos entrevistados. Solange Gonçalves, também deixou parabéns aos entrevistados, Solange Gonçalves, bom dia a ah, você Anselmo, as entrevistado, que Deus ilumine cada um, an... cada um no seu dia a dia. Clemilda Nunes, bom dia para todos, que Jesus continue abençoando vocês. É, Francinalda lá em cima deixou o mercadinho, ele é bom. Érica Martins, bom dia a todos, em especial a minha madrinha Patrícia. É, muito bem, é, muitas mensagens aqui, obrigado a você que está nos acompanhando, certo? Aqui pelo Facebook, na TVSA, hoje não está sendo pelo canal YouTube, mas depois vai ser é, postado lá para que todo mundo possa. A acompanhar. E vão se inscrevendo aí no nosso canal, vão se espalhando todos os sábados. Nós estamos aqui conversando, é, trazendo temas é, importantes que contribuem para todas as idades, todas as pessoas. É um tema também educativo, né? trazendo é, prevenção, orientando as pessoas com os profissionais, escutando testemunha das pessoas vivendo o que vivenciam si, a cada experiência. Então isso é muito importante para todos nós. Toda manhã de sábado estamos aqui conversando, né? Conversando com todos vocês, vocês deixando mensagem e compartilhando. Eu achei bem importante o Alves quando é, Selma Patrícia, ela falou na questão que não tem idade para que a mulher, né, já comece a entender do assunto e procurar é, explicações com os profissionais, as orientações, isso também significa dizer que não tem idade para que a mulher possa procurar os profissionais de saúde para é, também entender do assunto. É verdade, Anselmo. É, a gente, na verdade, hoje, os municípios já vêm trabalhando de saúde na escola, né? principalmente com as adolescentes, a partir de 14, 13, 14 anos, porque a gente sabe que nos dias atuais... É, a vida sexualmente ativa dessas jovens começa muito cedo, infelizmente, né? Ou felizmente, mas a gente entende que é, existe essa, essa predisposição. Então, assim, é importante e o ministério ele já preconiza isso, né? Vamos cuidar da saúde das nossas crianças, seja na questão da prevenção contra as doenças sexualmente transmissíveis, né? Que hoje não é mais chamado DST, é ISTs, é. né? Então, é, a gente já vem trabalhando isso nas escolas, com relação à prevenção, a questão da vacinação, né, da, contra, a, questão da HP, a prevenção contra a HPV também, que é uma doença sexualmente transmissível, que normalmente se pega né, na fase da adolescência mesmo, por quê? Porque não tem o conhecimento prévio do, de como se prevenir. Ou até mesmo tem, mas não, não, não faz. Né? Então, por isso que a importância da prevenção desde cedo, e aí por isso da a importância de se trabalhar a educação nas escolas, porque justamente é onde vai estar tá o início de tudo. Né? E eu digo sempre: se a gente tiver crianças e adolescentes bem instruídos, bem orientados, e aí quando eu falo instruído, não é na questão do ato em si, né? quando eu falo instruídos, é na questão do conhecimento, de entender quais são os riscos, quais são as doenças, quais são os tipos de prevenção que se tem. Né, Para se evitar que tenha uma doença que se predisponha a ter uma doença no futuro. Né. A questão da alimentação saudável também é um fator importante, né, porque a gente sabe que se a gente não se alimenta bem, e aí a gente entende também que se alimentar bem não é comer muito, né, e às vezes as pessoas elas trocam, confundem muito isso. Não, eu como muito, então eu estou sadio. E não é bem assim. Eu acho que comer bem é você tentar fazer com que a sua, a sua alimentação Ela seja um pouco mais saudável. A gente sabe que nos dias atuais é muito mais fácil eu chegar ali na, no, numa lanchonete e pegar um hambúrguer e levar para a minha casa e jantar do que eu chegar em casa e preparar um cuscuz, por exemplo, com ovo e comer. Né? Então, entre o hambúrguer e o cuscuz, eu vou preferir o hambúrguer porque ele já vai sair pronto e eu vou só apenas pagar por aquilo. Então, assim, veja, a importância que é a questão da alimentação saudável. Né, nos dias atuais, então é importante que nós é, é, possamos também estar conversando com a sociedade sobre isso né, que as pessoas também entendam que elas próprias podem cuidar da sua própria alimentação, livre de venenos livre de tudo no mundo né, porque a gente as vezes prefere comprar o tomate, que está cheio de agrotóxico do que plantar um pé de tomate no nosso muro e colher do próprio muro sem nenhum tipo de Veneno. Então, veja as contradições, veja o que a, a tecnologia ela nos impõe nesse sentido, né? Então, assim, a, a tecnologia ela é boa demais, mas também ela, às vezes atrapalha nesse processo todo, né? Da questão do cuidado da saúde, da questão da prevenção e tudo mais. É, Sra. Patrícia, é importante esse momento que a gente fala, nesse processo de construção né, do adolescente, né? Principalmente nessa transição de 11, 14, 15 anos, né? um período do processo de transformação na vida é, do adolescente, né? tanto da masculino como feminino. E é importante é a gente focar da importância deles participar também do processo de conscientização e da informação. Né? É, é um, um período bem delicado que a gente pode dizer isso, porque naquele momento eles acham que as coisas são é tudo rápidas, que é uma coisa que seja de atrativo bem rápido, e não foca na, na naquilo tão importante que é que é a prevenção para uma vida adulta mais saudável. Então, na fala aqui do secretário e técnico de enfermagem, Rosenildo, né, que ele justamente ele focou muito bem, mas na tua fala também, Selma Patrícia, eu gostaria que você falasse para esses jovens, esse pessoal que está nos acompanhando, né, de uma forma bem educativa assim. Como é que vocês devem também parar para ouvir também os profissionais para ter uma vida saudável uma velhice, uma vida adulta com mais mais tranquilidade. É verdade, É Anselmo. Eu costumo dizer que também trazer também que o, o câncer de mama só não dá em mulher. Homens também pode surgir, né? Então, não espere só o novembro azul, né, Nildo? Porque não é o outubro rosa, eu detectei em outubro um nódulozinho, mas é mulher. Não se envergonha, procure o serviço, mesmo que não seja o um mês, em qualquer época do ano, e pensar, as mulheres também, é, secretária, não esperar só para outubro rosa, que detectou, procure logo o profissional de saúde, o serviço do município. E quando se fala em alimentação, é, professora assim, Selma, eu costumo dizer que hoje, para as mamães que estão gestantes... É, a alimentação, os doces da vida, né? O álcool também contribui, né? Rosane? o tabagismo também é outro fator que contribui muito para a incidência de câncer. Então, quem pode evitar ter seus hábitos saudáveis, a alimentação é prioridade, como Nil disse, comer bem não é comer muito, procurar as verduras, os legumes, evitar os doces e aquelas mães evitar de fazer a oferta de doces aos seus bebês. Por quê? Se você, nosso paladar, tudo que você traz é nosso subconsciente. Se você foi orientado, ensinado a se alimentar daquela forma, ingerir doce, salgado e gordura, lógico que você vai ter a vida toda. E se você não faz a oferta a essa criança, ela não vai te sentir falta. É como os refrigerantes da vida, né? Que eu vejo pessoas dizem assim: eu tomo dois litros de coca, eu sento ali e tomo dois litros de coca. Se ele tivesse noção a quantidade do índice de açúcar que tem um copo de, de refrigerante, seja ele a coca, né? Então, são esses hábitos alimentares. Quando o falta fala, fala do, do hambúrguer, vem aí os carboidratos, que é um, inúmeros, aí vem os enlatados, os corantes da vida. Isso tudo contribui para que você tenha um problema futuro, não só câncer de mama, como câncer de intestino e por aí vai, né? E vem outros cânceres também. Que a gente foca no câncer de mama, lógico. Mas que são prevenções, esse jovem tem que ter esse hábito. Às vezes a gente vive hoje no mundo da correria, como eu disse assim, eu, eu digo que ele é multi -uma, mil e, um. mil e uma é utilidade. Né? E a gente vive nessa correria que a gente busca muita praticidade. né? É o que está pronto, é o que está congelado, é o que está ali do mais prático. E às vezes essa praticidade. Com o tempo, eu costumo dizer que a fatura vai chegar de uma forma ou de outra, que é um problema de saúde. Os enlatados, o, o refrigerante lata, o alumínio em si, o que ele traz à carreta. Quando o Neudo fala da, da sua horta, eu costumo dizer, eu não costumo comer folha em restaurante. Porque eu não sei da maneira que ela foi lavada. E a gente hoje, a, a parte de verminose, a gente sabe que é adquirida em folha. E se você tem sua horta em casa, sua, seu alface, seu cheiro verde, seu tomate... Você mesmo sabendo da água de onde vem que está sendo irrigada, e quando se fala na parte de, do agrotóxico, é preocupante também, a de secretária de saúde e a população. Eu me preocupo muito com os plantios onde são usados. Eu vou trazer, essa abordar esse assunto aqui, é até polêmico, não só existe, porque quando você além de, de, de usar água para usar o agrotóxico, aquele solo vai estar tá infectado. E aquela água vai escoar para algum canto, para algum reservatório. E o agrotóxico hoje é um dos índices mais que causa câncer. Seja ele mama, seja ele próstata, seja em tudo que for. Se fala câncer de pele ao sol. Mas a gente sabe também que a água, a maneira que a gente usa, ela também contribui. Então, aquele solo vai estar infectado para décadas. Então, futuramente poderá vir causar danos, câncer de, de, outros, de outro Modalidade, porque a gente sabe que existe entre as nomenclaturas, né? É, muito bem. Tem mais mensagens aqui do pessoal. Débora Guimarães, bom dia a todos. Parabéns a você, Adenilda. Daqui a pouquinho ela vai conversar conosco, né? Deixar sua mensagem, sua experiência de vida. Então, ela diz: Parabéns a você, Adenilda, pela garra, luta e superação. E ao secretário Nildo e à enfermeira Patrícia pelas informações para com a população. Obrigado aí pela colaboração, Débora. Maria Daguia Andrade, bom dia. Catarina Rodrigues, parabéns a vocês entrevistados, é importante esse diálogo. Genibaldo Rodrigues, é, bom dia, Anselmo aqui nós temos, ele está lá no Rio de Janeiro, viu, acompanhando, ele está de longe, mas por isso cada dia quero ficar mais perto de vocês, vocês têm que se inscrever no nosso canal e participar. É, Catarina deixou aqui uma mensagem bem grande, a saúde da mulher é muito importante, mas infelizmente existe muita resistência em mulheres, graças a Deus nosso município, elas têm a mente bem aberta para correr atrás de fazer seus exames, e temos nossos profissionais que estão prontos para nos ajudar, mas sempre tem aqueles, aquelas mulheres que se negam a fazer seus exames. É, a gente como a ACS tem hora que fica se, tem que ser, fica chato né chatos e fico sempre cobrando nossas mulheres. Muito bem, Catarina. Então é isso. né? Mensagem aí da galera aí, do pessoal. Fico feliz, Nildo, valorizar o SS, pois sempre valorizei, pois hoje, no, é, hoje trabalho e tenho o maior orgulho deles, pois faço... Faço faço graça a, a eles. Muito bem. Então são as orientações do ACS, né? Como é, reconhecimento é muito importante, né? É o pessoal aí, secretário, aí reconhecendo o trabalho também de vocês, né? E falava que as, algumas mulheres são resistentes. E eu notei a palavra tem também câncer de mama do homem, foi o Patrícia falou, mas tem mulher resistente também, porque o homem é danado e resistente às vezes, viu? Você encontra também isso, Catarina acabou de dizer. É, gostaria de cumprimentar né, a turma que está aí pelo, acompanhando pelo Facebook, Catarina, Francinalda e demais. Amigos né, que estão aí nos escutando, nos assistindo nesse momento é, De fato, a questão da resistência né, é, Por parte de algumas mulheres Ainda é aquela questão, a falta de informação Eu digo sempre isso né? Às vezes as mulheres não procuram serviço por falta de informação né? Às vezes não, não explica como é que vai ser feito Por isso que eu digo sempre A, a consulta ela não deve ser somente a de prescrição de medicamento ela tem que ser de escuta porque às vezes o paciente ele chega para o médico para o enfermeiro ou seja para quem for para o profissional de saúde no geral e às vezes ele não está nem doente ele está precisando apenas de conversar né por isso que eu acho importante que o diálogo e aí o dialogando aqui hoje né é uma palavra que Estar tá ligada a outra, dialogar, dialogando. Né? É importante que os profissionais possam fazer esse tipo de diálogo com o usuário que chega para uma consulta. Que não seja somente aquela questão: você está sentindo o quê? E aí, ah, é uma dor. Pronto, tomo de pirona. Não, não é isso. Porque às vezes a dor não está no, no, no órgão em si, às vezes está no, no pensamento, às vezes é uma angústia que ela está passando. Então, às vezes, é uma conversa que precisa de fato então por isso da importância do diálogo da conversa entre o profissional e eu digo sempre também aos, aos agentes de saúde nas minhas falas de reunião com eles é, o trabalho em equipe faz com que o sucesso aconteça então hoje se eu faço saúde em Santo André eu tenho uma equipe por trás que me ajuda porque imagina só eu secretário de finanças que já não é pouco ainda assumi secretaria de saúde que também já não, que não é pouca coisa também é muita coisa se eu não tiver uma equipe boa, eu jamais vou conseguir direcionar e orientar de como será feito, né? Então, às vezes vocês me veem muito um pouco, eu digo sempre aos meninos lá na saúde, digo vocês podem não me ver diariamente aqui, mas internamente eu vou estar sempre acompanhando as ações de vocês, que não é minha como secretário. As ações é da gestão, é dos profissionais que estão ali fazendo. E aí eu dou autonomia suficiente para que eles façam dessa forma. Entende? As minhas coordenações, eu digo minhas porque está sob meu comando E aí é dessa forma que a gente tem que se comportar como líder de uma equipe Para né? que eles de fato sintam segurança nisso E aí as pessoas que procuram os serviços, os usuários que procuram os serviços Eles têm que ter esse entendimento que a lei são pessoas que estão aptas e preparadas Para atender a todos, independente de qualquer situação né? Porque às vezes tem situações que aí eu vou levar um pouco para o lado político, né? político partidário, não é o político de saúde, porque às vezes, pelo fato de eu não ter acompanhado politicamente o prefeito, eu não vou procurar o serviço porque eu posso ser mal atendido. E a nossa orientação, a orientação do prefeito Ediglei é que atenda a todos por igual, independente de situação política. E eu acho que o serviço de saúde, seja lá o de saúde ou de qualquer outro setor, ela tem que ser feita dessa forma. Né? Atender a todos iguais perante a lei. Né? A própria Constituição diz isso. Né? Então está garantido. Saúde é um direito de todos, dever do Estado né? e dos municípios. E aí a gente tenta fazer da melhor forma. Muito embora a gente saiba que a gente não vai conseguir 100%. Porque a gente também tem um sistema de saúde fragilizado. Nós temos um sistema público de saúde fragilizado. Apesar de que a gente tenta fazer da melhor forma possível, mas o sistema ele é fragilizado. Você sabe. Você tem dificuldade para marcar exames, porque o sistema está fragilizado. Né? Nós temos uma PPI defasada de 2009, né? onde uma consulta de especialidade é 10 reais. Onde é que você consegue hoje, no SUS, no, no privado, marcar uma consulta por 10 reais? Você não consegue. Né? É impossível. Então, a gente tem essa dificuldade. Enquanto não houver uma política de cima para baixo, mudando isso, e aí a gente já vem nessa luta. Né? A, a, a ministra da Saúde, hoje, é, ela tem uma sensibilidade voltada a essa questão da revisão da PPI, porque é aí onde vai dar uma melhorada nessa questão dos serviços, porque os serviços continuam os mesmos, mas o recurso também. Né? E assim, a tendência é que só aumente, porque assim, as doenças elas aumentaram, os graus de, os graus de, de doença também, também aumentaram. Então, tudo isso são fatores, né? são fatores importantes que a gente deve levar em consideração. Às vezes a pessoa chega na unidade de saúde, na, no setor de regulação, e não está conseguindo marcar determinado exame. E aí quando você vai explicar, a pessoa às vezes não compreende, mas é um direito que eu tenho, e a gente não está dizendo que não é um direito dela a gente só apenas está dizendo que naquele momento a gente está enfrentando dificuldades para marcar determinados exames e que às vezes as pessoas elas não têm esse entendimento, elas não têm essa compreensão de que a gente enquanto município pequeno depende de um município de maior porte como é Campina Grande, como é João Pessoa né? como é Cajazeiras que a gente tem encaminhado vários pacientes para lá também para fazer alguns procedimentos, algumas consultas alguns, alguns exames que são direcionados para lá por quê? É porque Nildo quer? Não, infelizmente nós temos uma PPI Que ela é assim, ela é descentralizada com outros municípios Porque se o município de Santo André Tivesse recurso suficiente Para administrar e trazer profissionais Para fazer na própria rede Seria muito importante Mas aí a gente tem todo um um, um de leis que impede também isso Por exemplo, a lei de responsabilidade fiscal Diz que eu só posso atingir até 54% do, do, Com o pessoal né? Então se eu Inventar, se o município quiser trazer é, diversos profissionais para o município, com certeza esse percentual vai aumentar. Né? E a gente vai descumprir uma lei de responsabilidade fiscal. Então são informações que a gente foge um pouco da campanha Outubro Rosa, mas são informações importantes que eu acho que a sociedade precisa entender. Uhum. Com certeza, com certeza. Apresentei todos os processos a dinâmica da, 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 do funcionamento da Secretaria de Saúde e os atendimentos. Agora, vamos chamar a Denilda para conversar conosco. O que, o que é... Eu queria só fazer um complemento assim, do Denilda... Pronto, Rio, tá certo. Perder. Pode ficar à vontade. Para não perder o foco, <laughs> o né, Patrícia? O foco. É, <laughs> essas colocações que o secretário Rosenildo colocou é importante, que às vezes acha que o problema está no município e não é. Ontem eu conversava com a médica oncologista da FAP e, para você ter noção. Tem 10 médicos oncológicos na FAP para atender toda uma demanda. E ela dizia, Selma, eu já estou com minha agenda de janeiro preenchida. Por aí você tira o que é o sistema. E muitas vezes, secretário, pessoas que acham que é Rosenildo, que é a marcação, que é, que é Nildo que, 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 que controla esse, essa questão da marcação, não é. Até porque, às vezes, eles fazem o seguinte: não, está demorando o público, eu vou para o privado. Só que ele vai lá para consulta particular. Né? e o sistema faz obriga de certa forma esse usuário, esse paciente a voltar para o município de novo. Então, o que mais é, eu vejo a questão é do sistema, porque o secretário hoje o município a gestão traz o carro do peito, amigo do peito, as marias e entre outras ongs por aí, né? Só que quando faz tudo aqui no município tem um resultado, digamos que positivaram quatro ou cinco, mas quando essa paciente precisa da especialidade de uma biópsia e de outros exames o sistema faz com que obrigue para que ela retorne e às vezes, dependendo da não prevenção, é professoração essa paciente tardia e às vezes chega já com metástases onde vai ter uma um tratamento negativado assim de negativado eu digo sem resolutividade era só isso é, isso é importante essa fala para que todos possam entender a, a burocracia né também que passam os setores públicos, para o funcionamento das coisas, em diversas as áreas, né? especificamente na saúde também. Nós só chegar eu quero hoje ser atendido hoje, porque tem todo um processo, toda uma burocracia para ser organizado em cada secretaria. Adenido vai sentar para cá, para a gente conversar, mas aqui eu quero agradecer também o pessoal que está deixando suas mensagens. Socorro Garcês Araújo, bom dia. Um diálogo importantíssimo para, é, para, que, para que possamos nos conscientizar e procurar melhor qualidade de vida. Estamos em boas mãos. Parabéns a todos que estão hoje informando e cuidando do nosso povo. Obrigado, Socorro Garcia, secretária de Educação. Solange deixou também ótima entrevista com temas de informações relevantes à nossa população. É, com Mado Dark também disse, é verdade. É, Eva Michel, bom dia, parabéns pelo diálogo. Maria Luciete, bom dia. então muita gente aqui deixando a sua mensagem, muito obrigado pela companhia. Vamos espalhando. A gente tem muito tempo ainda para a gente conversar aqui, muitas informação boa e não se esqueçam de inscrever no canal da TVSA, nos acompanhar todos os sábados, porque aqui são experiência de vida, é, experiência profissional, são informações, são debates são temas super importantes que contribuem muito né? é, com a, a, a qualidade de vida de cada pessoa. Então cada tema a gente traz aqui justamente para, o próprio nome já diz, dialogar e conversar com vocês democraticamente. E nada melhor agora de conversar com Adenilda Messias, que veio também de, dessa temática é, Outubro Rosa, falar da sua vida, da sua experiência de vida, né? Porque estamos falando toda prevenção, todas orientações, mas ela foi aquela pessoa que recebeu a notícia que teve câncer de mama. E a com certeza é importante que aquelas mulheres, aquelas pessoas, né? Porque na verdade quando ele fala as mulheres, mas quando a mulher diz para o esposo que está com isso, com certeza ele fica triste também. O filho fica triste, o irmão, o parente. Então, na verdade, traz uma mensagem hoje super importante e de grande autoestima, com certeza, para você que está nos acompanhando. A Denilda, fala é sua para você falar desse primeiro momento: como foi que aconteceu esse relato na tua saúde quando você foi diagnosticada com câncer de mama Fica à vontade. Obrigada, Anselmo. Antes, eu quero agradecer a todas as pessoas que passaram homenagem, me elogiando né, pelo meu, pela minha força, pela minha cura. Muito obrigada, a Débora, a Valéria e as demais. É, Anselmo, é, não é fácil, né? Mas também a gente saber de uma notícia dessa não é nada fácil. Mas não é nada impossível a gente ir buscar a cura e não dá certo, né? É, a minha descoberta foi a seguinte. Eu eu, eu tinha uma, um acompanhamento pela a doutora Adriana Miranda Cariri, né? Onde eu me consultava com ela, lá no, no consultório dela, em São Rafael. E a minha primeira mamografia que eu fiz, eu tinha. Foi antes dos, dos 40 anos, né? Antes dos 40 anos eu já me preocupei de fazer a minha mamografia. E eu. Eu descobri essa médica, né, que ela era muito boa e fui. E eu fui diagnosticada com um, um pequeno nódulozinho, né, na mama esquerda. Só que ela disse que não era não era nada, não era só um caso de acompanhamento, né? Mas que não não era não era nada. E eu fiquei todo ano fazendo os exames e acompanhando por ela. Chegou um determinado ano, que foi em 2015, ela me liberou, né? Ela me liberou, tá tudo bem, pode ficar tranquila, não, não tem nada. Só que no decorrer do tempo eu me acomodei e fiquei um, alguns anos sem ir, né? E quando eu senti algo estranho, né? Conforme eu sofri um, uma pequena pancadinha no meu seio e ele começou a deformar, né? E eu. Fiquei me acomodando ainda para não ir achando que tinha sido algo na pancada. Fiquei fazendo aquelas compressas em casa, enfim. Aí chegou um determinado tempo que eu procurei lá o, o posto de saúde, né? O doutor Osmar me atendeu. E ele já achou algo estranho também. E ele já me encaminhou, né? Para fazer o autos o exames. E eu fiz, né? Fui lá para o doutor. Vanderlei, fiz todos os, os exames que ele solicitou e não quis apresentar, não quis nem voltar para apresentar ele. De lá mesmo eu fui direto para a doutora Adriana, né? Que é o mesmo segmento e já era minha médica. E quando ela... E eu consciente de tudo que tinha sido a pancada, né? de foi machucado, vai ser uma medicação, enfim. Só que quando a doutora Adriana viu tudo lá... É, eu ela ela me amedrontou né ela eu acho que ela falou mais coisa do que tinha ali <laughs> né e isso não foi eu sozinha lá né que eu fui pensando que era uma coisa e na verdade foi outra né e eu sozinha lá e parece que foi Deus que baixou ali naquela hora quanto mais ela falava mais eu ficava tranquila é quanto mais ela falava ela falava Está se espalhando rápido, corra contra o tempo, e isso, e aquilo, e aquilo outro. E eu só olhava para ela. Quanto mais ela falava, mas eu ficava tranquila, nunca vi uma coisa daquela. E ali mesmo, ela já me, já me caminhou para fazer a punção, né? Dali mesmo. Aí ela disse: você vai fazer e vai, vai vir para cá de novo novamente. E na, nesse percurso eu fiquei sendo acompanhada por ela até dezembro, né? Eu, eu levava o um exame e ela pedia os demais. Eu levava os demais e ela pediu os demais, né? E, e eu só paguei a primeira consulta. Todas as outras ela foi reforço, né? Foi, foi retorno. retorno, né? Ela foi muito boa para mim. Então eu já comecei a, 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 a as portas já começou a se abrir para mim naquele momento, né? Daquela daquela doutora fazer tanto por mim, né? Então quando ela ia, ela perguntou assim, você vai ter que fazer sérios exames, muitos exames e um pouco caro. Você tem condição? Eu falei, se não tiver, a gente dá um jeito. Porque, como o Nildo falou aqui, se a gente, era um caso, assim, que tinha que se cuidar ontem, né? Se a gente viesse para a secretaria atrás desses exames, como, como eram muitos exames, eles iam ter muito prazo né, para fazer tudo. Então, de outubro até dezembro, eu fiquei dentro das clínicas de, de, de Campina Grande, realizando todos esses exames, né? E, enquanto isso, a Secretaria de Saúde foi fazer o, o procedimento na FAP, né? Da, da, da triagem, né? E quando eu estava com, todo, com todos os exames na, nas mãos, que eu passei pelo, pelo médico... Eu já não, já não iniciei o tratamento por conta que era um final de ano, né? Aí o médico deixou para o início de janeiro, né? Que só Deus sabe como que eu passei um Natal e um ano novo, uhum. né? Sabendo que ia enfrentar um ano novo com essa realidade. Mas eu não pensei nisso. Eu, quando foi descoberto, eu tive muito apoio muito apoio do meu esposo do meus filhos, né, e de, e de outras pessoas também, né, e o apoio que eu tive do meu esposo foi fundamental, porque ele não ele não quis nem acompanhante para mim, é né? o meu acompanhante foi ele do tratamento à cirurgia até hoje ele ainda me acompanha, né, quando eu vou para o um médico e isso foi fundamental para mim. Uma coisa que que eu quando quando alguém descobrir Alguma mulher descobriu uma, numa situação dessa, o primeiro passo que ela tem que fazer é ficar tranquila, é ficar tranquila, ter serenidade, não não fique desesperada, porque o desespero acarreta o pioramento no no tratamento e no caso da pessoa, né? Então eu fiquei tranquila, fiquei calma e disse, eu vou focar em mim. Eu vou focar em mim nesse momento, eu vou fazer de conta que não está acontecendo nada, né? Eu vou em frente. Peguei um oncologista meio ignorante, mas muito bom, uhum. né? Uhum. Mas muito bom. A primeira consulta que eu fiz com ele, ele já me repreendeu, eu já eu, naquele momento, eu já percebi quem ele era. Aí eu falei, eu vou saber lidar com ele eu vou saber lidar com ele eu, eu só eu deixava ele é. falar eu só então ouvia. você foi muito sábio além de lidar com a situação até com os profissionais você também foi de calma foi também. quando eu vi o jeito dele <laughs> aí eu falei eu já eu já identifiquei ele eu já identifiquei ele aí eu falei eu vou ficar aí quando foi das nas quando eu ele no quando eu levei todos os exames que foi no início de janeiro que a consulta já estava marcado quando ele analisou, a, a, avaliou todos os exames falou já vai direto para o tratamento, né? Me identificou tudo, me falou tudo o que ia acontecer comigo, tudo como era que ia ser. Você vai passar por oito sessões de quimioterapia e vai vai acontecer isso assim, assim, assim e assim. Tudo bem. Quando foi na segunda que eu fui, ele olhou para mim e falou e perguntou, né, Dona Denilda, como foi sua primeira sessão? Foi melhor do que você esperava, ou pior, do que você esperava. Eu olhei para ele assim, e falei, foi melhor do que eu esperava. Aí ele ficou muito bem, graças a Deus, porque eu, o, o que eu digo assim, quando uma, uma paciente for para um oncologista, não precisa dela estar tá fazendo aquele neném, nem, nem, aquela fita, porque eles não gostam. Ele está ali para tratar de você, e você reagir forte, sabe reagir, não dá demonstração do que está passando, não dá demonstração do, do que está acontecendo. Se você teve reação, quem, quem que vai tomar uma quimioterapia para não ter reação? Isso é a coisa mais normal do mundo, né? A pessoa tem. Então, são, são ele, ele e, e, o, e o, o médico, ele fica feliz quando está tratando de um paciente que vê evolução, né? Ali para ele é muito bom para ele, para o profissional dele, né? Aí então, então foi isso, eu terminei minha, minha, minhas quimias. É, graças a Deus não fui nenhuma vez, só a sétima que eu fui tomar, foi que minhas imunidades tinham baixado um pouquinho, aí ele mandou eu voltar e ir uma semana depois. Ele disse: como já está no final, é, você fica uma semana depois para vir. E foi assim, depois das quimias, teve a cirurgia, depois da cirurgia teve a radioterapia. Na verdade, eu comecei esse tratamento em janeiro de 2019, fiz a cirurgia em agosto e e fiz a minha radioterapia, terminei, comecei em janeiro de 2020 e terminei. Foi eu terminando a radioterapia, eu até nisso eu tive sorte. Foi eu fui uma sortuda em tudo, né? Quando eu terminei a radioterapia, que vim para casa, aí veio a pandemia, né? Não, não, não aconteceu de eu estar naquele tratamento e dar de cara com a pandemia lá. A pandemia veio dia depois. Graças a Deus, até nisso eu fui sortuda. É, teve muitas portas abertas para mim. Olhe, em tudo, para todo quanto que eu ia, eu nunca, eu nunca achei nenhuma dificuldade. O meu oncologista foi muito bom. O mastologista que fez minha cirurgia foi melhor ainda. As meninas, que, que, as enfermeiras que. Faz o tratamento da quimioterapia, olha, trata todos os pacientes com o maior amor e carinho do mundo. Por isso que eu digo: se alguém, alguma mulher, assim, principalmente, assim, de modo especial, da nossa cidade, né, dos nossos conhecimentos, conhecida nós, se acontecer um caso desse, que ninguém está livre, né? Se acontecer um, um caso desse, fique tranquilo, porque hoje isso. Antigamente isso era novidade, né? Isso era assombro, isso era... Isso. Hoje não é mais. Hoje está um, um problema de saúde comum e que nós temos um, um, um hospital muito bom para fazer esse tratamento, é, profissionais maravilhosos e temos uma secretaria de saúde também que nos dá toda assistência, né? Porque a, até hoje, é, é, Nildo Sava aí que eu preciso de um gera a cada três meses, né? E quando... A recepção lá da medicação me dá esse, a declaração, eu chego. Débora faz com o maior carinho, Nilda assina com mais carinho ainda. Eu mando para Suano, Suano vai lá, entrega, pega a minha medicação. E graças a Deus foi assim. É, olha, estamos conversando com a Denilda Messias, dando todo o depoimento, falando como aconteceu né, da, quando foi descoberto a, a, o câncer de mama tratamento a sua o seu comportamento sua tranquilidade de, de lidar com a situação e também a tranquilidade que passou para as demais pessoas isso é um exemplo que cada um que está nos acompanhando deve seguir né para na verdade o segredo do sucesso eu acredito que é isso para a saúde e para qualquer coisa na vida né olha o pessoal aqui deixando a mensagem já são 11 horas né até passar só alguns minutinhos porque a gente começou aqui um pouco atrasado né e é, Simone, exemplo de superação. Maria é, France, Francinal também. É, eita, muitas mensagens chegando aqui, muitas mensagens mesmo. É, Saline também até mandou uma, uma, uma lembrancinha para nós aqui, Saline. Até esquecendo, viu? Uma lembrancinha para cada um de nós. Obrigado aí, viu? Daqui a pouco a gente vai entregar. Estão chegando aqui, Adelino, várias mensagens aqui para todo mundo, para os profissionais também, para Nildo, para a Samba Patrícia. Então, isso é muito bacana mesmo, né? Josnaldo Pereira de Araújo, bom dia a todos. Salim disse: A Denilda, você é um exemplo de superação. Eu não tive câncer de mama, não. Mas já passei por cinco cirurgias retiradas de nódulos e sou acompanhada a cada seis meses. É, tá vendo aí? É Sinaldo já isso aqui, né? Adenilda, uma guerreira, que Jesus continue abençoando. É, Maria Messias, tua irmã é, Não, minha irmã é. É uma guerreira. É. Maria Messias, Solange, adenilda você é um exemplo de coração, de coragem, superação e autoestima. Aguinaldo, bom dia a todos! Quero parabenizar esse trio de amigos. Então, gente, é isso. Muita mensagem mesmo chegou aqui. A gente vai fazer um ciclo agora mais uma vez, certo? A gente vai agora falar, Nildo, das ações agora que aconteceu, que está acontecendo em outubro, tá? Com é, Rosenildo e com, com Selma Patrícia, né? Esses dois profissionais, representante público também aqui de, de Santo André, que veio conversar conosco, né? E na sequência a gente volta depois com a Denilda para a gente fechar com chave de ouro. Então fala aí, é, Rosenildo, da programação desse mês de, de outubro, como está acontecendo, tá? para que a nossa comunidade possa procurar, possa conversar e possa participar, ser, um, ser parceiros também da Secretaria de Saúde de Santo André. É, primeiro parabenizar, né, a Denilda de público pelo o, o histórico, né, pelo o, o resumo que ela fez de superação, né, de de engajamento e aí duas palavras que ela que ela falou, né, tranquilidade e serenidade, serenidade né. Eu acho que são duas palavras fortes e importantes para quem tem algum problema de saúde, seja câncer, seja qualquer uma outra situação, porque eu acho que se a gente não tiver tranquilidade e serenidade realmente é muito difícil porque os desafios eles são grandes, né, em qualquer situação. E aí no câncer mais ainda, porque nós temos na cabeça que o câncer ele vai nos matar. E nem sempre é assim, né? Por isso dá importância da prevenção, por isso a importância de você se cuidar cedo, porque é através disso que você vai evitar a morte, né? propriamente dito. Então é isso. Com relação às ações que nós estamos desenvolvendo né, durante o mês de outubro, que nós já, na verdade, já iniciamos semana passada, né, nós tivemos lá no Sítio Lagoa a abertura, né, com as ações, onde lá foi feito citológico, a gente fez palestra né, sobre os cuidados, né, alimentação saudável também, porque é um, é um dos fatores né, que desencadeia a questão do câncer, como a gente já falou no início da nossa fala. É, nessa próxima semana, a gente vai ter mais atividades, né? O doutor Marinho vai estar atendendo na quarta-feira, lá no sítio Malhado Vermelho. E lá vai ter também o atendimento voltado para as mulheres, com relação à prevenção. E vai ter toda uma equipe também lá, né? Fazendo um trabalho junto com os agentes de saúde, né? Importante. Nós também tivemos, é, já na primeira semana, né? Ações também voltadas com a equipe de saúde bucal. Porque, assim, as mulheres... Também precisa se cuidar com relação à saúde da boca, porque a nossa saúde em si começa pela boca. Né? Então, é importante nossa ida também ao dentista. Então, a, de, é, a dentista estava lá na unidade da, da Lagoa, né? fazendo o atendimento, né? que também é uma das, das questões que nós ampliamos né? o acesso àquela comunidade da Lagoa com relação ao atendimento de odonto. Né? Não só ficar apenas o atendimento de. De, da, da médica, né, de doutora Ogla, mas também a dentista está indo para lá a cada 15 dias para fazer esse atendimento mais perto da população. né? Então, dentro da abertura do da, do Outubro Rosa, das atividades do Outubro Rosa, a gente também é, tratou dessa questão de implementar as ações voltadas à questão do câncer de boca, né, mas também a questão da prevenção e do atendimento de forma geral. Então, na próxima semana a gente vai estar. Tá com mais atividades dentro da Unidade de Saúde da Malhada Vermelha, como já foi dito, e dentro da Unidade da Zona Urbana. E no próximo dia 23, nós vamos estar com as mulheres do terço, né? também levando informações né? de cuidados, de prevenção, né? sobre a questão do câncer de mama. E no dia 24, nós vamos estar encerrando, né? encerrando que eu digo o seguinte... Não encerrando as atividades, porque encerrando apenas as comemorações voltadas ao outubro, rosa. Né? Mas a continuidade dos serviços voltados à saúde e da prevenção da mulher vai continuar no decorrer do resto do ano, que se finda, que estamos a, a concluir. Né? E no dia 24 nós vamos ter o carro da mamografia no município, e dentro da, da programação a gente vai ter outras atividades paralelas, como a realização do citológico como a, como a, a testagem né, com relação às hepatites virais, né, além de vacinas, quem tiver com cartão de vacina atrasado também a gente vai estar tá fazendo essa atualização. Eu acredito que não há ninguém com cartão atrasado, tendo em vista que nós temos uma vacinadora muito é, eficiente nesse sentido, né, juntamente, como ela bem colocou na, na, na fala dela, na, na mensagem. Né, ela tem um apoio muito grande dos agentes comunitários de saúde, que tem feito esse, esse, essa troca né, de informação, de ir em busca daqueles pacientes que realmente estão tá com a carteira de vacinação atrasada, a tua carteira está atrasada, vai lá, procura, atualiza. Né, então é importante tudo isso. Então, no dia 24, nós vamos estar com essas atividades aqui na zona urbana. Né, e aí as mulheres que desejarem é, fazer o seu citológico, os agentes eles vão estar... Tá, é, triando isso porque a gente sabe que o carro ele só comporta durante um dia realizar 80 mamografia por conta da capacidade do, do carro porque é um teto que eles têm certo então a gente vai ter que fazer 80 mas se porventura aparecer mais mulheres depois que não consiga ser pleiteada ser contempladas na verdade com o, o dia da dia 24 a gente vai ver uma outra programação né? ainda não sei se esse ano né? Mas a gente vê uma outra programação para a gente tentar inserir essas outras mulheres que desejam fazer a mamografia, que é um dos principais exames né? para a questão do diagnóstico do câncer de mama. Né? Então, é isso. Muito bem. É, Vice-prefeita e enfermeira Selma Patrícia, qual a sua expectativa de toda essa programação deste mês de outubro que já está acontecendo? É. Dizer que são as ações, as prevenções, né? E antes de começar essa parte, eu queria parabenizar a paciente, né? Oncológica, vou usar esse termo, né? Porque a gente não deixa de ser, né? A Adenilda, pelo seu depoimento e que muitas mulheres se espelhem nesse depoimento de Adenilda. E ela, como o Nildo falou, quando ela falou da serenidade, da serenidade a paciência, a maneira, a forma de agir, eu costumo dizer. Que muitas vezes não procura porque tem um tabu e acha que o câncer veio para matar e eu vou morrer. E é como ela diz: esse momento é se pegar com Deus. Eu acho que a fé também contribui muito nesse momento, que eu acho que é Deus que vem e lhe acalma naquele momento quando você recebe um diagnóstico, uma biópsia, né? Que a gente sabe que o câncer de mama só não é a mamografia que vai diagnosticar. Para ter um diagnóstico de positividade, ele tem que ter a biópsia, o resultado de uma biópsia para iniciar o tratamento, né? Que isso começa auto exame ultrassonografia e vem as mamografias. quer deixar um recadinho aqui também, Nildo, que muitas vezes vem para mamografia e tem feito um ano anterior e não traz, traga sua ultrassom, sua mamografia anterior, porque principalmente aquelas que vem fazendo triagem e acompanhamento, que é para justamente esse profissional se espelhar no exame anterior. E dizer que o psicológico, às vezes, é o que mata, Denilda Você foi muito feliz quando você disse que essa seriedade, a tranquilidade, a calma lhe trouxe e lhe fez ser paciente naquele momento de uma notícia que é o resultado de uma positividade biópsia. Então, eu costumo dizer que o apoio familiar, o psicológico, é fundamental, é o que cura, na verdade. Porque, às vezes, a família sofre. E eu, como enfermeira, eu sempre digo é, aos demais e aqui aos telespectadores, a visita, a autoestima, o empoderamento, eu uso esse termo, é quem... Se Pura, porque não tem coisa pior do que você estar com um paciente em leite hospitalar, principalmente deles que está em algum tratamento, que a... chega alguém e diz, o bichinho. E faz aquela cara de piedade. Gente, se viste de positividade nessas horas que você vai ter esse contato, que é fundamental. O apoio familiar é fundamental em qualquer que seja a doença, que seja ela oncológica, seja ela do diabetes, cardíaco, entre, entre outras. E dizer que a prevenção é fundamental, que não deixe de buscar o serviço. É, mesmo que vá para o serviço às vezes eles buscam muito pronto atendimento aqui que é costume né para tirar aliviador e às vezes é como Nil disse o acolhimento é fundamental essa escuta esse olhar mandar um abraço para os acessos que eu esqueci que eu costumo dizer que são do município os a, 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 a equipe de adMS a sala de vacinas Santorel sem parabenizo pelo cuidado o zelo que tem a busca o compromisso e a equipe de PSF em si, né? Ah, os médicos plantonistas que têm as especialidades, nosso município, a gestão tem esse cuidado, o secretário Rosane tem esse cuidado, hoje a gente tem profissionais é, com especialidades de psiquiatria, é, obstetrícia, ginecologista e cirurgião, entre outros, então Santo André a população é bem assistida, não é porque eu sou vice-prefeita, quer deixar bem claro, mas a gente é elogiado por outros municípios vizinhos pela qualidade de atendimento. E falando sobre a, o Outubro Rosa, que as mulheres venham, que busquem esse momento. Não deixe de buscar. Não venha só o um mês de Outubro, como o secretário colocou que vem durante o período do ano. Não só espere pela mamografia. A Denilda deu um exemplo que ela foi para o particular e terminou voltando para a rede do SUS. É aquilo que eu falei na, na frente. Às vezes a gente pensa que adianta, mas termina que a gente volta ao município para que se inicie o tratamento. A demanda é grande, às vezes o Nildo é penalizado, é, é criticado, o serviço, a saúde, a gestão é penalizada porque não fez, porque não. Mas a gente depende do secretário o Nildo, coordenação a, né, também, tem que falar, de um sistema. E esse sistema lá na frente trava. Se faltou um exame, começa do zero de novo, né é secretário? Então, que as pessoas tenham essa paciência, que busquem e a sua prevenção, busquem como a Denilda fez não estou, não se vergonha não acho isso como tabu não acho que você seja o único que você vai morrer procure o cuidado procure fazer parte a saúde de Santo André sempre está divulgando suas ações eu acho que o município vem bem nessas ações é saúde bucal é nutricionista né e psicólogos também que eu acho que nesse momento também a gente precisa de apoio que psicologia só não é para quem está doido não que eles acham que é para quem está doido, gente, um apoio, psicologia é apoio. São momentos que às vezes você quer ouvir. Então são essas ações, eu vejo o Outubro o Rosa aí, né, que como vem o símbolo do laço o rosa, né, que a gente fala muito, as ações que o secretário colocou. Isso é de grande importância para o um município, seja ele em qualquer, que a gente tem entre outros laços, né? Vem o amarelo, vem o rosa, vem o azul, vem o branco e assim sucessivamente cada mês. Então, a população tem várias ações e nessas ações você Contar tá com a equipe você pode chegar em qualquer um outro problema de saúde. É isso. Muito bem. Eita, o tempo voa, o tempo vai embora. A conversa tá gostosa mesmo, o debate, o nosso diálogo super riquíssimo, contribuindo bastante. Com certeza nosso público, agradecendo aí pela grande audiência, o pessoal nos acompanhando, gente, a gente agradece demais a cada um de vocês, tá? E vamos agora para a nossa rodada final. Vamos conversando com a Denilda, tá certo? A vem para cá para a gente dialogar aqui, para a gente já nesse bate-papo, neste nesta roda de conversa, nesse dialogando já na, na parte final. Né? Muita coisa foi passada, muita experiência, muitas informações, muita prática, teoria e prática, como se diz, né? vivenciada mesmo aqui dentro da nossa realidade, dos profissionais, da pessoa que passou pela, pelo problema de saúde. Né? Então, Denildo, já nesse momento eu te agradeço muito certo de ter acertado, aceitado o convite e ter vindo para cá para conversar conosco, né? trazer essa mensagem forte, mensagem de autoestima, de carinho, de superação. Isso é muito importante ouvir das pessoas essas coisas tão bacanas que a gente tem para divulgar. Muitas vezes a gente se preocupa de falar de coisas negativas, de coisas que não tem sucesso, de coisas que faz só fracassar cada dia a nossa vida. Mas é muito bom quando a gente traz pessoas assim como vocês que traz autoestima, traz esperança e traz força. Então eu te agradeço muito e fica esse momento final para que você possa acrescentar alguma coisa que eu não deixei de que deixei de perguntar certo você queira falar para o público certo e as suas considerações finais muito obrigado mesmo por, ter, por estar aqui nessa manhã conosco eu quem agradeço anselmo pelo convite Foi muito bom vim dar minha contribuição aqui e minha parte final é eu vou dar início ao pontapé das as palavras que patrícia falou que era minha última palavras, né? Assim, da minha última entrevista. Assim, quando o Patrícia falou em relação às pessoas, né? Eu, eu digo a vocês que o tratamento não me fez mal. É, ser diagnosticada com esse problema para mim, eu fiquei tranquila porque a gente tinha solução, né? É, o tratamento foi bom, assim, um tratamento que eu diga assim, bom, que você se sentia segura. Você diz assim, eu estou aqui, eu vou passar por isso, mas eu vou ficar boa. Ah, tanto que o, o médico, uma vez, em é, uma terceira, ou na terceira ou na quarta, aconteceu uma coisa comigo. Aí ele perguntou, deu tudo certo? Eu disse, aconteceu isso na minha reação, doutor. Aí ele me passou uma medicação. Aí não aconteceu mais esse problema, já aconteceu outro. Na quinta, né? possessivamente. Quando eu cheguei lá, aí eu, ele perguntou a mim, aconteceu aquela reação? Eu falei, não, não, não aconteceu. Mas em compensação aconteceu essa. Aí ele falou, não se preocupe, Dona Denilda, é só uma questão de tempo para você voltar à sua normalidade. Então, isso dá uma segurança na gente, né? Isso a gente, Você ouvindo isso de um profissional daquele, né? Isso dá uma segurança. Você, aí, aí é que aumenta sua fé. Você diz: eu vou ficar boa. É só uma questão de tempo, né? Aí quando você ouve isso de um médico, né? Aí você chega em casa, aí muito, foi muito bem colocada as palavras de Patrícia, né? De, de, de Patrícia. Oh, meu Deus, coitada. Ai, Jesus. Aí você tá bem, aí você vai pro chão. Uhum. Né? Isso é muito triste, sabe? É muito triste, até hoje eu digo. Olhe, quem se aproximar de mim para se não for para me dar um elogio, para me dar uma autoestima, para me botar para para cima, fique no seu canto. Nem me cumprimente. Nem me cumprimente. Porque as pessoas que passam por isso não só com o meu problema, com com um outros tipos, né? Do, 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 de câncer, né? Aí o pessoal diz: Eu já ouvi. Ah, Fulano, a gente não pode ir lá visitar ele. E eu já passei por isso, eu sei. Eu não queria visita. Quando eu, eu, eu levei uma vida normal, né? Se você lembra, eu levei uma vida normal. Porque eu acho que foi isso também que me superou. De você se ocupar tanto. E você dizer: Eu tenho essa responsabilidade e eu tenho que fazer ela. Então, foi isso que me tranquilizou. E eu, o, o apoio que eu, que eu tive do meu esposo. E, e também, na, é, como todo mundo conhece aqui, Marlene, né? Para quem eu mando um grande abraço para Marlene. Que Marlene foi uma tudo para mim. Marlene foi minha mãe. Marlene foi minha irmã. Marlene foi tudo para mim. Que quando aconteceu, né? Que ela já cuidava da minha mãe. Que minha mãe não pôde mais ficar comigo. Aí eu disse, Marlene, você agora vai ficar comigo. E... Quando eu chegava em casa, né, que eu via a casa arrumada, comida feita, tudo, tudo, aquilo para mim era, e o apoio dela, aquilo para mim era muito gratificante. As meninas dela, com aquele, é, muito talentosa, como é vizinha de Nildo, Nildo sabe, né, elas me levantavam meu autoestima, elas arrumavam minha unhas, elas faziam minha sobrancelha. Ela fazia tudo. Aí você, diante de umas pessoas dessas, quer saber de alguém que vai te botar para baixo? Eu não quero, não. É, é, fique para lá, para o seu canto. Né? Nem, nem me cumprimente. Para mim é melhor. Aí o que eu quero dizer é assim: a, o, é, o problema para mim foi difícil, foi, mas a gente viu que superar. Porque com o apoio que a gente tem e com a, a, a saúde né, que a gente tem hoje, a, a, assim começando da, da nossa secretaria né, até lá. Que, que o ponto a gente o ponto chave é a secretaria porque em todo canto que a gente está lá ele diz procura a secretaria de saúde da sua cidade procura a secretaria de saúde da sua cidade e quando Patrícia falou em, em, em psicólogo né lá tem tem tudo mas eu nunca fui Patrícia graças a Deus eu nunca precisei eu nunca precisei ir você chega no, no, no numa, onde é o leite né da gente tomar quimioterapia é paciente de todos os, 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 os dois, é, exatamente de todos os lugares né de todos os lados e todo mundo é, fala de uma língua só a gente chega ali no, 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 no hospital você você chega careca você chega de touca você chega de lenço você chega de peruca ninguém vê nada ninguém vê nada mas quando a gente chega na cidade da gente né é um olhar diferenciado, é um olhar diferenciado que isso é muito é muito é, é só foi a dificuldade que eu enfrentei nesse meu problema foi a sociedade foi a sociedade, mas o tratamento em si não. As pessoas que me apoiaram, quando eu chegava dentro de casa, que eu via meu esposo, que eu via meus filhos, que eu via Marlene, que eu via, que eu via minha irmã que vinha me dizer, que eu, algum, assim, e aquelas pessoas que me davam apoio, para mim já era o suficiente, eu não precisava só de Deus, da medicina e das pessoas que me apoiavam com, com, com dedicação. né? Aí eu, o, o que eu falo para as pessoas é que quando as pessoas estiverem no um tratamento desse, assim... É, invite receber esse tipo de visita. Esse tipo de pessoas que não tem uma palavra de conforto para dar. E diga à população também. Que se você não for capaz de chegar onde está aquele paciente para lhe dar uma palavra de apoio, um conforto, nem vá. Nem se dirija para dizer certas coisas, não. Porque é muito difícil para o paciente. Olha, quando foi... É, eu estava é, assim na, na fase né do, do, da organização dos exames de tudo chegou uma pessoa lá no meu trabalho assim entrou mas acompanhava com outro né eu nunca tinha passado mal mas nesse dia eu passei porque o, o, a descoberta assim eu, eu dando prosseguimento no tratamento né mas com isso tudo que eu tinha me dava fortalecimento e nunca me deixou cair e eu tenho uma parceria também com o dr michel e ele sempre toda semana passava lá pro casa e foi isso que eu aprendi com ele a Danilo, tranquilidade e serenidade essas duas coisas e mais nada. Então eu aí eu, eu, eu foquei no que ele me disse e segui. Quando foi nessa eu eu, eu nunca perdi uma noite de sono pensando, nunca baixei minha cabeça, não, eu, eu sempre eu procurei me ocupar. Então, quando essa, esse paciente chegou lá em casa, que você não... Não, essa pessoa chegou lá em casa, olha o apoio. Que você não faça esse tratamento aqui, porque aqui não serve. Você vai fazer em São Paulo, no Hospital Barretos, e não sei o quê. E foi muita coisa. Aí eu fiz... Aquilo me deu... Aquilo aquele me botou para baixo. É. Acredita que não sabe. Eu passei o sábado todinho doente, caída, né? Aí Michel chegou lá em casa, aí eu conversei com ele. Aí ele disse, eu não disse a você... Que não ouvisse essas conversas. Então, resultado da história: uma pessoa jovem, família desse, desse veio a óbito depois, viu? Ele, ele sabia disso, né? Me encontrei com uma pessoa lá na, na, na prefeitura, né? A pessoa estava lá no, no, no seu gabinete, né? E saiu para se encontrar comigo e falou: Fiquei sabendo do seu problema, corra. Se trata para você não morrer, que você é muito nova para morrer. E essa pessoa já morreu. Essa pessoa que falou isso para mim já morreu. Morreu, né? Então, é isso que a gente tem que ter. É isso que a gente tem que ter muito cuidado. Outro dia, meu, meu meu esposo, né? A quem eu agradeço muito, tudo que ele ficou do meu lado, de todo momento e até hoje. Ele... A gente ia para um... Para um procedimento, né? A gente ia e uma mulher chamou ele. Não está faltando o viúvo. Para quem já vem de um tratamento assim, isso, isso, isso isso, não é isso, né? Aí, para você ver, então, o que eu digo às pessoas é o seguinte: olha, foque no seu problema, confie em Deus, na medicina, no apoio da família e essas outras coisas. Nem responda, é repreenda e ponto final. Perfeitamente, é, Adenildo, Muito obrigado, certo, pelo seu testemunho aqui, pessoal. Mais gente deixando aqui a, a mensagem. Amanda, deixando parabéns pela pauta abordada. É muito importante o depoimento, Adenildo, Na próxima vez, tu vai falar sobre os trabalhadores rurais, tá Venho certo? sim, tá? com certeza. Para a gente passar amanhã conversando, uh, trazendo orientações para os agricultores, né? Então, muito obrigado hein, por ter tido esse, deixou sua casa, suas atividades. Para vir também fazer esse momento de tão importante para todos nós, tá bom? Tá muito bom. obrigado. Obrigada a vocês e um bom dia. Muito obrigado pela oportunidade, obrigado pelo convite, Nida. obrigado, Anselmo e obrigado, Doutora pa... Muito obrigado. <laughs> Portanto, tá acabamos Olá, aí bem, de bem, ouvir bem, as bom. palavras, testemunho de Adenilda Messias, o seu jeito aí, muito bacana de passar tudo aquilo que ela vivenciou. Durante esse tratamento, né? E agora eu trago a palavra para Selma Patrícia, né? Também para suas considerações finais. Selma, obrigado, agradeço demais por ter vindo participar conosco, ter aceitado o convite para falar nesse tema tão importante. Esse, esses minutos agora é para você fazer os agradecimentos, certo, agradecer o público aí que nos acompanhou, e eu que te agradeço para você ter vindo aqui, sorte para você, seu trabalho, na sua função como vice-prefeita do município, né, que Deus lhe abençoe. É, eu que agradeço, é, professor Anselmo, né, carinhosamente, como a gente é conhecido no município, apesar da gente ter sido colegas, né, Não, é, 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 <laughs> mas é. agradecer, né, espero que a gente tenha... Suplido, eu diria, né, a quem está, os telespectadores, quem está nos assistindo aí, que a gente sabe que a internet é um mundo que vai a quilômetros. Uhum. E dizer que é isso, o depoimento de Adenilda foi muito importante, acredito eu, que as pessoas se vistam nessa coragem que ela teve, que ela demonstrou ser essa pessoa firme e forte. Ao secretário Rosenilda, né, que vem aí na sua pasta da saúde, vem fazendo seu dever de casa, né perfeito. Falta a população também chegar. Não é só às vezes estar em casa esperando que caia do céu, tem que também fazer sua parte, não só esperar pela saúde e a gestão novo tempo é isso. Eu acredito que vem dando essa assistência, né, à população, as prevenções existem, o que é feito na atenção básica Santo André hoje tem feito seu seu dever de casa, acredito eu. 100% a gente não consegue fazer, que nem Jesus consegue agradar a todos também, nem fazer, e que as pessoas às vezes não existe a gratidão a Deus, né? E primeiramente também agradecer a Deus, né, por nos permitir estarmos todos aqui. Mandar um abraço para meus pais que estão aí no Sítio Lagoa, seu Sebastião, a Dona Palmeira, ao Doutor Osmão, meu esposo, né, que quando você diz Patrícia de Doutor Osmão, eu costumo dizer nos municípios que eu trabalho, que eu estou afastada, que eu perdi minha identidade, que ele chega, Patrícia de Doutor mãe está aí. Então, mandar um abraço, que ele está aí também atendendo. Mandar um abraço aqui para as mulheres empreendedoras no contexto. É, qualquer dia desse, uma manhã todinha, tem três convidados aqui é, em breve, estará conversando cada um com temas. Outros temas também, né? Porque o pessoal aqui entende de agricultura, de saúde, de muita coisa, né? Fica à vontade. <laughs> então, é. mandar um abraço né, ao município de Santo André, a todos os ouvintes, as mulheres empreendedoras, eu não posso deixar de, de, de falar. Eu vejo aqui já a artesã Saline, né? Aqui, a Inclusive, trouxe uma lembrancinha, eu vou trazer a Denito para entregar a lembrancinha também, tinha esquecido, mas ela vai daqui a pouco te entregar aqui, viu? Pois Saline te mandou aqui a artesã para você essa lembrancinha, viu? <laughs> Obrigada, né? A, a nossa artesã Saline. Tem outras também, cada dia vai me surpreendendo, Santo André, quanto potencial a gente tem de artesanato, de pessoas é, eficientes, né? Nosso município é riquíssimo. E, enfim, parabéns, Nildo, sucesso na sua trajetória, né? A Ivan, que está ali na parte técnica, e a todos os ouvintes e colaboradores, e dizer que o tema é importante, que a população venha e não deixe de se cuidar de fazer suas prevenções, seja ele homem, mulher e jovens também. E que estamos aí, espero ter abordado e deixado a nossa mensagem. Muito obrigada. É, muito obrigado, Patrícia. Eu vou chamar a Denido novo na Câmara aqui, Adenido, para entregar aqui a lembrancinha que o Salim mandou, obrigada. tá certo? <laughs> obrigado, Patrícia, vice-prefeita. Teve conosco. Obrigada, Salim. É, senta aqui do lado, aqui, o pessoal ver a, a lembrancinha muito é. bem, a Denilda. Muito, muito obrigada, Salim. Você sempre com suas artes, né? Sempre me presenteando. Ela não só me presenteia aqui, não, viu? Ela me presenteia na minha casa também. Não tem o um Natal que ela não leva um presente para mim. Obrigada, amiga. Te amo de coração. É, muito obrigada aí, Salim. Agora, vou, vou dar aqui a, a lembrancinha de Rosenildo, né? E. Agradecendo também a esse menino é, que de Santo André, secretário de saúde de Santo André, certo? Quero agradecer é, a todos vocês, né? Disponibilizar o tempo de vocês, passam uma semana de trabalho, de atividades, mas que não se negaram de estar aqui hoje, né? trazendo para a comunidade de Santo André, um tema tão importante que com certeza contribui muito, não só para Santo André, mas para aquelas pessoas onde estão que vão rever a gravação, todo o conteúdo. Então, a todos, com certeza uma grande contribuição. Rosendo, muito obrigado por ter aceito o convite, aquela lembrança. Que Deus abençoe você, o seu trabalho e que tanto você como sua Patrícia, com a Denilda possa cada dia mais continuar contribuindo contribuindo com o nosso município Santo André. É, eu que agradeço Anselmo Salini, né, por ter é, enviado a, a lembrancinha para a gente. Né? Quero agradecer também de forma especial a todos que fazem a TVSA, né? dizer que foi muito bom estar com vocês nessa manhã. A Denilda, que aceitou o convite de pronto, né? já aproveito para convidá-la mais uma vez para estar no dia 24, mostrando para as mulheres que estão lá também, né? dando seu depoimento, sua, sua luta, né? sua história de luta, para as demais que vão estar lá conosco naquela manhã né, agradecer a minha família, que é a minha base, na verdade, né, agradecer também ao prefeito Adigley, a é Selma, de né, a Selma, que me deram a oportunidade de estar aqui hoje, né, eu acho que hoje seria a minha, seria a minha última participação em termos de, de, de Secretaria de Saúde, porque a gente só tem um ciclo, né, e o ciclo ele está se fechando, e a gente está concluindo a nossa missão até 31 de dezembro, se Deus quiser. Né? mas certamente <laughs> certamente virá novas pessoas com novas ideias né não irei deixar de contribuir com o município de Santo André até porque eu acredito que na vida a gente tem uma missão né eu acho que a minha missão ela vai muito além do que a gente está né então é nesse sentido que a gente que a gente agradece né a todos né agradece agradecer de forma especial a minha equipe lá da Secretaria de Saúde que que não mede esforço naquilo que tento fazer da melhor forma possível, né? Como eu sempre digo, é, trabalhar com uma equipe não é gritar a equipe, é você orientar a equipe para dar o melhor de si diante dos obstáculos, diante das situações que a gente enfrenta, né? E assim a gente tem enfrentado os grandes desafios, né? A gente passou por uma pandemia e eu acho que aquilo dali foi o ápice da saúde pública do mundo, né? Onde a gente de fato Enfrentou várias, várias situações. E agora a gente está enfrentando outras situações que foram decorrentes justamente da Covid, né? que é os problemas de saúde que estavam adormecidos, mas que com o passar da pandemia, tudo isso vem aflorando e, consequentemente, o sistema ele vai é, ficando um pouco colapsado. Né? Mas a gente precisa ter tranquilidade, como a Danilda bem colocou, serenidade, né? acima de tudo, e respeito pela dor do outro. Né? A gente às vezes tem que se colocar no lugar daquela pessoa e entender que quando ela vem a uma unidade de saúde, quando ela vem à sua procura, é porque ela realmente está precisando de ajuda. E a gente tem que estar tá pronto para isso. Né? Então assim, a gente é, conclui. Né? Eu acho que a gente ainda vai ter um outro momento né, daqui para o final do ano, que é o encerramento das atividades da Secretaria de Saúde e que de fato será a minha despedida de, de fato da saúde né do município de Santo André né eu acho que a gente tem que abrir portas para outras pessoas também seguirem é o fluxo né das coisas no mais é agradecer mesmo né agradecer a você Anselmo, mais uma vez por pelo convite né e dizer a todos que muito obrigado pedir desculpa por aquilo que eu não consigo é, é, resolver né? Mas, infelizmente, a gente somos seres humanos, a gente somos pecadores, a gente tem nossas limitações, né? Sim. Eu digo sempre, a gente sempre tenta fazer o melhor e dar o melhor, mas nem sempre a gente vai conseguir porque a, a nossa vaidade pessoal, né? E aí a nossa vontade pessoal também, ela vai muito além das nossas limitações, né? Às vezes você quer aquilo que não é possível. Né? E aquilo que for possível, a gente tenta fazer da melhor forma como a gente sempre fez. Porque eu acho que é dessa forma que tem que ser, né? Eu aprendi dessa forma, meus pais me ensinaram dessa forma, né? Então a gente busca nesse meio tempo é entender. Eu acho que eu tenho 10 anos de secretaria de saúde, né? Entre uma gestão e outra, juntando tudo. 20 anos de gestão pública, então é nesse, nessa perspectiva de que eu já passei por muitos, é, muitos acertos, muitos erros, muitos atropelos. É, já bati de frente com algumas questões, já bateram de frente comigo em relação a algumas questões, mas tudo isso faz parte do processo. Eu acho que a gente só chega onde a gente chega, só a gente só chega onde a gente está baseado em tudo isso que a gente construiu lá atrás. Né? Então é a questão de base. Então, se você tem uma base consolidada, você vai ter uma casa fortalecida. E aí é nesse processo que a gente vem trabalhando, é nesse processo que a gente vem conduzindo é, as ações da Secretaria de Saúde, é, a gestão da Secretaria de Finanças como um todo, e fazer o convite, né? terminando, para concluir minha fala, Sam, dizer o seguinte: é fazer o convite às mulheres que procurem os nossos serviços de saúde para se cuidar. Assim como os homens. Né? Porque, como bem foi dito lá na, na, na fala de Selma, é, o câncer de mama ele não só atinge as mulheres, atinge também os homens. Então, os homens também precisam se tocar, né? observar se tem alguma coisa normal no seu peito. Né? Não é porque é coisa de mulher, não, é coisa de homem também. Saúde é coisa de homem também. Então, o homem tem que se cuidar. Quer dizer que só quem pode se cuidar é a mulher? O homem pode morrer? A, a mulher pode, não, não é para morrer? O homem tem que morrer? Não, todo mundo tem que viver. Né, dentro do seu tempo, dentro das suas é, limitações, dentro daquilo que foi determinado por Deus. Né, mas aí é essa a importância do cuidado que eu, eu deixo para vocês, e do mais agradecer né, a Denilda mais uma vez por ter aceitado o convite de pronto. Muito bem, chegamos ao final, pessoal deixando aí a mensagem, aí, é Marley de Alves, que Deus abençoe a todos, Simona Araújo, Selma Oliveira, você... É um exemplo de força e coragem. Deus abençoe sempre. Simone disse Rosenildo Alves, você é um grande líder. Parabéns. É, Vanuza também disse que Deus abençoe a todos vocês, Rosenildo Alves, Selma Patrícia, Saline Martins. Foi um com imenso prazer de uma lembrança, dar uma lembrança para cada um de vocês. Que Deus continue abençoando vocês. Grande um grande abraço. Gente, é é final, final do nosso dialogando neste sábado, se a gente ficasse até uma da tarde, pessoa cada vez entrando mais aí na audiência, participando conosco, então é um carinho muito grande. E você que pela primeira vez está nos acompanhando, certo? Todos os sábados estamos aqui a partir das nove e trinta da manhã, sempre trazendo debates, trazendo tema para contribuir com você. Se inscreva no nosso canal para que cada dia possamos estar mais... Perto de você, mas perto para que você possa participar, possa contribuir e possa interagir conosco. Mais uma vez, meu muito obrigado a Rosenildo Alves, obrigado a Selma Patrícia e obrigado a Denilda Messias. Um forte abraço e até o próximo sábado, se Deus quiser. Sabendo-se que Deus é por nós, quem será contra a nós? Um forte abraço.